Jerusalém, assim como todos os nossos inimigos, pagará com sangue por ousar afrontar o reino mais poderoso da terra. Asher, não reaja. Nem ao menos olhe para ele. Asher, por favor, provocar o rei da Babilônia não terá seu irmão de volta. Por favor. Obrigado pela ajuda, capitão. Abel era um grande arqueiro, um guerreiro valoroso. Morreu lutando bravamente por Judá e merece respeito. Podem se orgulhar dele. Se houver mais alguma coisa que eu possa fazer... Mate todos os babilônicos. Acabe com esses assassinos que mataram meu irmão. Eu ajudo. Asher. É melhor você ficar com seu pai. Seu irmão deu a vida por nós. Eu prometo. Eu vou pegar alguns deles com a ponta da minha espada. Está bem? O exército babilônico é muito poderoso, mas nós vamos resistir e lutaremos até o final. Agora eu preciso ir. Que Deus te proteja. Como protege o Abel? Não saiam daqui. Esperem até tudo se acalmar. Asher, não foi Deus quem fez mal pro teu irmão? Deus não decide sobre a vida e a morte. Ele não pode tudo. Então por quê que ele deixou que Abel morresse? O que meu irmão fez de errado? Eu não vou ficar aqui esperando que Deus decida o que fazer com a gente. Asher, você não viu o que o capitão falou? Tá muito perigoso sair agora. E a mãe? Vamos deixar ela sozinha? Nós não vamos adiantar em nada se não estivermos vivos, entende? Agora me obedeça e fica quieto. Ai. Está sangrando. Precisa tirar a ponta da flecha. Não se preocupe comigo, vai. Eu vou perder o senhor também. Abel me ensinou como tem que fazer. Confia em mim. Eu não sou Deus, mas eu estou aqui. Diz que estão com sangue. Obrigado, filho. Sua irmã vai ficar muito orgulhosa de você. Você vai ser um bravo. Fica quieto e não se mexe. Eles vão matar todo mundo na cidade. Eu preciso ter fé, meu filho. Eu preciso ter fé.